Finalmente, os desenvolvedores saíram da caverna aí para poder trazer boas notícias para a gente, né? Vamos ver. Ok. Beleza, guerreiros? Eu sou o William Roth. Hoje eu vou trazer para vocês aqui as novidades aí para Ghost Recon Breakpoint que devem estar chegando para gente agora em agosto, beleza? Vamos dar uma conferida. Mas antes, curte, compartilha, se inscreve aqui no canal, caso seja novo por aqui, claro, né? Se você curte gameplays táticas, roleplay, operações especiais e muita informação relacionada aos games de tiro, então, guerreiro, você tá no local exato, beleza? Vamos que vamos. Então, senhores, eu já tinha dito a vocês que logo logo a gente teria novas informações aqui sobre os novos conteúdos para Ghost Recon Breakpoint. Pois bem, no último dia 22 de julho, o perfil oficial do Twitter de Ghost Recon, né, soltou esse post aqui, que depois saiu aí em todas as outras redes sociais, como a gente já está acostumado a ver, né? Aqui, basicamente, eles dizem que estão bem ansiosos para poder comemorar o 20º aniversário da franquia com a gente e mostram uma espécie de roteiro para o resto do ano, né? Mas sem datas, né? Mais uma vez. E nem adianta perguntar, hein? Por que não? Eu disse para não perguntar. Beleza, essa imagem aqui é melhor para que a gente possa visualizar o conteúdo, né? Então, aqui a gente tem as celebrações da comunidade, né, que envolvem aí os concursos da comunidade. Inclusive já tá rolando aí um desses concursos, que é o concurso de fotos, né? Para participar, basta você postar as suas fotos aí com a hashtag GRBPhotoContest no Twitter. E aí o vencedor vai aparecer como sempre aí nas redes sociais e tal, tudo relacionado ao game, às redes sociais da Ubisoft, enfim, o de sempre, né? Vocês já estão acostumados com isso aí. Aqui abaixo dá para ver também que a gente vai ter sorteios, né? Que é uma coisa que já acontece aí até rotineiramente, então nenhuma novidade, né? Mais abaixo nós temos aqui um Ghost Recon Showcase que ainda não tinha sido revelado, beleza? Imagino que seja aí algum vídeo falando sobre a história da franquia, alguma coisa parecida com aquele videozinho que apareceu lá no evento de anúncio do Ghost Recon Breakpoint, lembra? Eles passaram um videozinho ali mostrando um pouco da história da franquia. Deve ser alguma coisa relacionada àquilo, porém um vídeo um pouco mais explicativo e um pouco maior. Não sei, é o que eu imagino que seja. E por último, né, a gente vai ter aí uma stream com a nova operação especial, que agora a gente sabe qual vai ser o nome, né? A Operation Motherland, beleza? Provavelmente deve ser uma dessas lives aí com os desenvolvedores, tirando umas dúvidas e tal. Uma coisa que já é meio comum com lançamentos, né? Como eu já disse, não deram data para nada disso, normal, né? Mas esses conteúdos eles já devem começar a surgir agora em agosto. Lembrando que esses conteúdos eles não vão chegar todos de uma vez. Eles vão sendo entregues aí ao longo do ano, beleza? É bom lembrar também que todo o conteúdo grande que chegou ao Breakpoint até agora, ele geralmente é lançado no game pouco tempo depois de ter sido anunciado no Twitter. Então foi assim com a Raid, foi assim com o evento do Exterminador. Foi assim com Deep State, foi assim com Red Patriot, foi assim com Amber Sky, com a atualização dos bots, enfim, por aí vai. Sempre que eles postam alguma coisa meio que de surpresa assim no Twitter, uns 10 dias depois chega alguma coisa pro game. Então, temos aí boas expectativas para agosto. Que satisfação, Aspira. Mas ainda tem mais coisa. Peraí, vamos voltar aqui na imagem, né, pra gente ver que finalmente trouxeram aí mais informações sobre o crossover, né, com Tomb Raider, que agora a gente já sabe que vai ser uma caçada ao tesouro, né, chamada de Relics of the Ancients. Essa aí eu já tinha inclusive acertado, né? Eu cheguei a fazer um vídeo a respeito aqui desse crossover. Vou deixar no card aqui para vocês verem, caso não tenham visto, dá uma olhada depois desse vídeo aqui. Não vai parar o vídeo para ver lá não, velho. Eu tenho visto que muita gente não tem dado muita importância para essa caça ao tesouro aí, mas esse pode ser um evento bem interessante, né? Se a gente parar para analisar, os desenvolvedores eles podem dar um pouco mais de atenção a isso, colocar a cabeça para funcionar, e essa pode se tornar uma verdadeira caça ao tesouro. Para pensar, né? Eles podem colocar aí umas pistas bem enigmáticas e tal para poder movimentar a comunidade mesmo. Também já tinha falado sobre isso em outro vídeo. Comunidade podia se mobilizar aí para poder ir descobrindo aos poucos essas pistas, correr atrás mesmo das informações e tal. Eu realmente espero que não seja só uma missão para ir do ponto A ao ponto B, matar uns wolves genéricos e pegar uma caixa com os itens e tal. Seria bem merda, né?
E por último, mas não menos importante, né? Nós temos aqui essa que deve ser a principal operação especial desse game, pelo menos é assim que ela está sendo vendida para a comunidade, né? Digamos assim, que deve encerrar a história do Breakpoint e, quem sabe, né, fazer o link com um próximo título da franquia, como foi o caso da Operação Oráculo de Ghost Recon Wildlands. A primeira coisa que a gente vê aqui é o título, lógico, né? Esse nome já tinha sido vazado há um tempo atrás aí por um usuário do Reddit, que agora eu não vou lembrar o nome. Sinto muito, eu sempre gosto de revelar as fontes aqui, dizer de onde foi que eu peguei as informações, mas esse realmente eu não lembro. E esse vazamento agora se confirmou, né? Mas a gente tem uma outra coisa interessante aqui, que é a aparência da Bowman, ok? Ela tá bem diferente daquela que a gente viu em Ghost Recon Wildlands. E pra mim tá tudo ok, não vejo problema nisso, né? Não vejo problema em mudarem a atriz. Claro que eu preferia que fosse a outra, né? Pra poder manter o padrão aí. Mas a aparência diferente pode ser facilmente explicada aí com algum diálogo, falando sobre algum tipo de cirurgia plástica e tal. Eu só espero que eles justifiquem isso, porque ficar sem justificar, sabe? Fica uma coisa meio esquisita, né? Porque tá todo mundo vendo que a atriz mudou. Então justifiquem isso, pelo menos. A gente sabe que a Bowman é como um camaleão, né? Ela se adapta a várias situações, isso é mencionado em vários momentos no Ghost Recon Wildlands, inclusive pelo próprio Sam Fisher, né? Aliás, até pelo próprio Nomad, em vários momentos. Ela muda de nome, como o próprio Sam Fisher, que chama ela de Linda, se eu não me engano, em algum momento, e também pode facilmente mudar de aparência, caso queira, né? Mas o que eu acho que vai ser mais interessante nesse reencontro com a Bowman, com certeza, vai ser esse novo nômade, né? Muito mais escoteiro, mais burocrático, digamos assim, interagindo com essa agente da CIA que ele tinha um contato maior na época da Operação Regicida. No Wildlands, o nômade, ele era muito mais sangue no olho, né? Vocês lembram, né? Então, pô, acho que vai ser bem interessante esse reencontro e esse novo contato entre os dois, né? De repente pode até surgir aí umas piadinhas da Bowman e tal, sei lá, acho que vai ser interessante esse negócio. Eu quero saber a opinião de vocês aqui sobre essas novidades, se vocês estão aguardando, estão ansiosos por esses novos conteúdos, ou vocês acham que vão ser mais do mesmo e tal, Breakpoint já era mesmo, isso aí não vai salvar, sei lá, deixem aí nos comentários, beleza? Esqueçam de curtir, compartilhar o vídeo e se inscrever no canal, caso sejam novos por aqui. Se quiserem ajudar um pouco mais o canal, tornem-se membros. Clica aqui embaixo no botão Seja Membro, dá uma olhada nos benefícios e, caso você se interesse, torne-se um membro, beleza? Forte abraço a todos, foco na missão e até a próxima.